A gente fala agora dos bastidores das eleições e falamos sobre acordos nacionais e regionais envolvendo lideranças de centro e esquerda. Por isso, eu chamo agora para uma entrevista no CNN Sábado Tarde o ex-governador de São Paulo, Márcio França, do PSB. Muito obrigada pela gentileza da entrevista, governador. Bem-vindo. Oi, Tainá, Juliana, Renata. Boa tarde a vocês. Governador, o PT, o PSB também, querem resolver os palanques regionais até o dia 15 deste mês. Do lado do PT, a gente sabe que eles tentam convencê-lo, ou pelo menos demonstram a intenção de convencê-lo, a assumir qualquer outra vaga de vice ou a de Senado para deixar o caminho aberto a Haddad como o representante oficial da esquerda na corrida pelo Palácio dos Bandeirantes. A minha pergunta é, a sua candidatura é negociável? Tainá, o Brasil é um país e São Paulo é um estado dentro do país. Eu não sou nenhuma pessoa irresponsável de achar que São Paulo é mais relevante do que todo o Brasil. O que eu tenho argumentado é uma coisa óbvia. São Paulo tem 25 milhões de eleitores, é o estado mais importante, o maior estado do Brasil. Eu, na última eleição, disputei a eleição para governador e tive 10 milhões, 200 e poucos mil votos numa eleição contra o Dória. O Dória foi o governador eleito, eu perdi para ele, mas foi por poucos votos. Ele saiu muito mal do governo e as pessoas que votaram nele se arrependeram, eu penso que se arrependeram, e hoje gostariam, penso eu, de votar em mim, né, algumas pessoas. E, paralelo a isso, nós temos a questão de que em São Paulo, em especial no interior de São Paulo, o Lula fez um movimento super importante que foi trazer o Alckmin de vice. Esse ativo novo, que é o único grande ativo novo da eleição entre Lula, Bolsonaro, foi esse movimento do Alckmin. O eleitor do Alckmin tende a votar um pouco mais para o centro. E é natural que ele tenda a votar para alguma coisa que não seja PT, na minha visão. Né? Agora, é uma decisão difícil, porque o presidente Lula é um homem experiente, já passou por muitas eleições, enfim, e eu penso que ele próprio está em dúvida, né? Se o melhor é termos uma única candidatura, jogar todos os nossos ovos numa cesta só, e isso pode acarretar, eventualmente, é um processo de polarização em São Paulo, que é um estado que, tradicionalmente, vamos lembrar, o Lula perdeu 5 eleições em São Paulo, 5, ganhou uma vez, uma única vez, contra o Serra no segundo turno. Portanto, é um estado que normalmente não vota no PT. E como é que você faz para poder não perder por muito? Porque se você perder por pouco, falar, tudo bem. Os estados difíceis no Brasil, geralmente o Brasil se divide em duas grandes partes, né? O Nordeste vota de um jeito, vermelho, diria assim, PT. O Sul vota azul, vota contra o PT. O Centro-Oeste vota contra o PT. Pará e Amazonas votam com o PT. As bordas do Brasil, Acre, Rondônia, Roraima, votam contra o PT. E aí você tem uma eleição que dois estados costumam definir, Minas e Rio, que são estados que podem, às vezes, vir um para o lado, às vezes, vir um para o outro, né? E São Paulo tem que equilibrar. Se São Paulo desequilibra muito, aí não há diferença que possa ser compensada em outro lugar. Nas eleições que eu disputei a eleição, tá aí na passada de governador, eu tive, como eu te falei, 10 milhões e poucos mil votos. E o Haddad disputou a eleição na mesma eleição contra o Bolsonaro e teve 7 milhões de votos. Essa diferença de 3 milhões de votos é a nossa dúvida. Ou seja, quem tem mais capacidade de entrar num eleitor que não seja o eleitor tradicionalmente petista? E eu penso que sou eu, porque já fiz isso uma vez e acho que posso fazer de novo. Então, sou candidato a governador. Nosso partido, o PSB,
é o segundo maior partido da coligação do presidente Lula. Nós recebemos o governador Geraldo Alckmin para disputa vindo do PSDB, mas é claro que ele não era tradicionalmente um nome nosso, e nós gostamos muito dele, eu pessoalmente sou amigo pessoal dele, é um homem muito íntegro, e nós oferecemos para o PT essa oportunidade de fazer uma junção de duas coisas diferentes. Mas se você quiser que esse ativo se potencialize, na minha visão, eu sou o nome que posso agregar mais votos em São Paulo e garantir uma eleição tranquila e possivelmente no primeiro turno, o que é muito importante, né? Nós estamos falando de 1, 2% dos votos no Brasil todo, portanto, algo em torno de 1 milhão, 2 milhões de votos. Essa será a diferença que vai dar ou não dar primeiro turno. Certo. Se você acertar São Paulo, pode dar primeiro turno. Desculpe interrompê-lo, governador. É para a gente girar aqui, dá tempo das meninas também participarem da entrevista. Ju, vai com você primeiro. Juliana Lopes, de Brasília. Governador, no âmbito nacional, o senhor tem uma aproximação grande com o Geraldo Alckmin. Como fica a situação dele no apoio local, caso tenha um acerto ou um acerto não aconteça? Eu tenho absoluta certeza que o governador Alckmin é uma pessoa muito ética. Quem o conhece sabe disso. Se houver duas candidaturas, ele fará a minha campanha e o Lula fará a do Haddad, né? O que é normal. Aqui em São Paulo, quem é Bolsonaro tende a caminhar com o ex-ministro Tarcísio, quem é Dória tende a caminhar com o governador Rodrigo Garcia, e quem não é uma coisa nem outra e tem uma simpatia, né, por essa situação intermediária, tende a caminhar comigo. É basicamente isso. Somos quatro candidatos mais competitivos, claro que sempre pode acontecer uma coisa nova, mas somos quatro competidores assim, mais diretamente, e todos sabem que num segundo turno uma disputa comigo seria muito difícil, porque eu tendo a buscar o voto do outro campo, né? E é isso que ninguém quer. Então, eu virei uma unanimidade. Todo mundo quer que eu não saia candidato, né? Então, é aquela coisa que todo mundo prefere que o Márcio França não saia. Entre outras coisas, porque as pesquisas apontam que nas campanhas atuais, um dos itens mais fortes são os debates. E quem já disputou comigo sabe que os debates comigo são sempre muito duros, muito fortes, muito mais assim, incisivos, eu diria, né? E os outros três candidatos são mais burocráticos, eu diria, né? Os outros meus três adversários são rapazes, são moços, professores, boas pessoas, mas menos práticos, né? Menos incisivos. Renata. Governador, o senhor, como homem experientíssimo na política, apresentou aí o seu caso agora, analisando o perfil do eleitor de São Paulo. Gostaria de insistir no ponto que a Tainá trouxe, que é o PT, por enquanto, analisou todos esses argumentos e está seguindo com uma tentativa de manter Haddad e trazê-lo para essa chapa. O senhor, caso o PT não se convença desses argumentos, qual o cenário o senhor vê? Manter a sua pré-candidatura ou seguir outro caminho? E ainda, onde que o senhor vê o outro lado dessa polarização? É mesmo Tarcísio de Freitas como representante de Bolsonaro ou Rodrigo Garcia? O senhor acha que em algum momento vai decolar essa candidatura? Bom, é difícil você prever assim, porque ainda falta algum tempo, né? E se alguém me dissesse quatro meses antes da eleição que o Bolsonaro ia disputar realmente as eleições, naquele tempo lá para trás, eu diria que não. Aí houve a facada, né, aquela coisa do imprevisto. Então, sempre existem imprevistos que podem acontecer. Mas eu diria que a tendência nacional é você ter uma polarização. Portanto, PT, portanto Lula, que é o favorito hoje, contra Bolsonaro. E é claro que essas duas forças estão posicionadas. Em São Paulo, essa força Bolsonaro é uma força que tende a grudar no ex-ministro Tarcísio, que, embora não seja daqui de São Paulo, ninguém conheça, o Tarcísio é igual o Saci Pererê,
ou enfim, qualquer outra coisa assim que todo mundo ouve falar, mas ninguém nunca viu, né? Ninguém nunca viu em São Paulo o Tarcísio. Ele não é daqui, todo mundo sabe disso. Mas não tem problema, ele é o candidato do Bolsonaro, né? Ele tem que defender o Bolsonaro, ele tem que defender as coisas que o Bolsonaro defendeu, as coisas que o Bolsonaro se posiciona, e agora ele começa a voltar atrás, ele está se tornando uma espécie de Bolsodória 2. O Tarcísio está tentando se desviar do Bolsonaro, né? Dado as pesquisas meio negativas, ele começou a falar que ele já tomou vacina, que o Lula é uma pessoa importante, que os dois são duas pessoas importantes, que ele conviveria com o Lula. Ele está fazendo o mesmo processo que o Dória fez lá para trás e que eu avisei que o Dória ia fazer, né? Que não era uma coisa assim, não era nenhuma paixão. Portanto, o Tarcísio, eu diria que se ele pegar essas pessoas assim mais softs, né? Ele pode surfar nessa história do Bolsonaro e ir para um segundo turno. Eu falo muito sobre um efeito estilingue, né? No primeiro turno, o Tarcísio, ele funciona como uma pedra de estilingue. Ele é arremessado pelo Bolsonaro. Sem o Bolsonaro, ninguém nem saberia que existiria um Tarcísio aqui. Ele nem mora em São Paulo, ele nunca conviveu aqui, e, enfim. Mas ele vai passar o primeiro turno, e aí, se ele for bem no primeiro turno, e é possível que ele vá, no segundo turno, ele arrasta a forquilha inteirinha e todo o estilingue para frente, ele gruda na forquilha, né? E aí ele ajudará o Bolsonaro a fazer a segunda fase, e é isso que quem pensou no Tarcísio pensou. Ou seja, ele faz a primeira fase sendo ajudado pelo Bolsonaro, e depois ele ajuda o Bolsonaro. E aí é que vem o perigo. Se por acaso ele faz isso e cria uma distância em relação ao segundo colocado, que eventualmente é do PT, se der 10% de diferença, isso em São Paulo dá 2 milhões e meio de votos. Se der 20% de diferença, dá 5 milhões de votos, alguma coisa que não é compensável no Brasil, porque não existe nenhum estado com essa quantidade de votos. Então, daí vem a pergunta, é melhor termos um, é melhor termos qual desses um, né? Ou melhor, temos dois. É uma decisão tão difícil que eu tenho dito que é igual final de campeonato mundial, né? Você não pode nem deixar o centroavante bater. Quem tem que bater o pênalti é o presidente do clube. E o presidente do clube é o presidente Lula, é o governador-geral do Alckmin. Eles é que tem que decidir se é melhor termos uma candidatura, um perfil só. O Haddad é um homem correto, idôneo, tem experiência. Foi a pessoa mais correta e mais leal ao Lula no momento mais difícil, que o Lula estava preso. Ele teve coragem que outras pessoas do partido não tiveram de ser candidato. Ele tem todos os méritos para ser candidato. Agora, na minha visão, ele não é aquela pessoa que consegue atravessar essa fronteira aí para esse outro voto. Para a pessoa votar duas vezes 13, né, no estado de São Paulo, eu acho mais difícil. Mas é uma decisão difícil, não é fácil. Eu cumpro o meu papel. Eu não participo de eleição apenas para ganhar a eleição. Eu acredito que é o que eu confio. Eu me sinto preparado, fui prefeito, deputado, governador, secretário de Estado, vice-governador, sou um homem experiente, já estive no Poder Judiciário, no Legislativo, no Executivo, e penso que eu seria útil para esse instante para credenciar essa nova fase que nós estamos tentando fazer no Brasil, ou seja, juntar pessoas diferentes. O círculo que nós estamos tentando disputar é o círculo da democracia contra a não democracia. E, evidentemente, o Bolsonaro está naquela faixa intermediária, né? Ele, embora faça parte do processo democrático, ele namora um pouquinho, ele paquera um pouco com aquele não democrático. Então, se você juntar pessoas de direita, centro, esquerda, não há nenhum problema. Nós podemos estar todo mundo juntos aqui no meio. E a pergunta é quem consegue juntar mais esse grupo aqui contra um adversário forte, porque o Bolsonaro é um adversário forte, competitivo e popular, inegavelmente.
Eu faço uma pergunta para o senhor a respeito de Rodrigo Garcia. Sabemos que o senhor teve uma conversa com ele essa semana. Primeiro, eu queria entender o que foi tratado nessa conversa, governador, e também, né, se o senhor acredita numa possível aderência de Rodrigo Garcia ao projeto nacional PT-PSB, ou pelo menos num acordo de não agressão para preservar o ex-presidente Lula, para deixar o ex-governador de São Paulo do seu partido, e que vai ser muito necessário na sua candidatura, ou na de Haddad, ou nas duas, no que ficar escolhido, para que ele possa transitar com maior segurança ou mais à vontade por São Paulo? Bem, o Rodrigo Garcia foi secretário de Estado comigo, do Alckmin, e nós temos uma relação de convivência de alguns anos. Nós pensamos diferente, ele tem posições, eu diria que mais conservadoras, assim, do ponto de vista pessoal, né? Mas nós convivemos. E, claro, agora ele quer se livrar do Dória, né? Ele quer se afastar de tudo que aproxime do Dória, porque ele e o Dória fizeram um governo muito ruim em São Paulo, com aumento de impostos, cheio de problemas e bem rejeitado pela população. Mas o Rodrigo está encalacrado numa situação que não se previa um candidato novo, como é o caso do candidato do Bolsonaro, e agora ele tem um dilema para enfrentar, se ele vai para um lado, vai para o outro, ou vai tentar uma neutralidade. Ele não fará a campanha, naturalmente, para candidato do MDB, né? Porque ele sabe que não é competitivo em São Paulo e não fará a campanha. Então, eu não falei com ele pessoalmente, não falo com ele desde o Natal, mas eu tenho certeza que ele está pensando no seguinte: o que que eu posso fazer para entrar no jogo? Porque se fotografar a cena de hoje, ele não ficará nem dentro do quadrado da foto, né? Ele não entrará na foto, ele é o quarto colocado e não disputará nem próximo. E ele tem um problema, ele é desconhecido, então ele só vai começar a ficar conhecido depois de agosto. Até lá, quem é do Bolsonaro vota normalmente no Tarciso, que é o candidato do Edir Macedo, do partido do Edir, enfim, que é o candidato do Bolsonaro, né? E quem é do PT tende a votar mais no Haddad. E esse outro em São Paulo, que é aquele, eu diria que é a maioria, tem uma certa simpatia por mim. Então, ele está prensado aí nesse caminho. E o que eu disse para ele é o óbvio. Se ele tiver coragem para tomar uma decisão e declarar publicamente que vai votar no Lula, é uma decisão importante. Ele é o governador de São Paulo. O governador de São Paulo sempre é uma pessoa relevante. O PSDB hoje tem duas forças grandes, ao contrário do que falou o Lula. O PSDB controla dois grandes estados, né? São Paulo e Rio Grande do Sul, portanto, é um partido importante e tem muitos simpatizantes em São Paulo. Se o Rodrigo disser, e eu penso que ele está para dizer isso, que ele pode falar, eu estou com o Lula, isso é relevante para a campanha do Lula. Eu acho que é decisivo para uma vitória, eventualmente, no primeiro turno. E isso é interessante. Mas a decisão é do Rodrigo e não é fácil ele tomar essa decisão. O que geralmente o pessoal que está com ele fala é que com isso ele perderia os poucos eleitores que ele tem, né? Mas o senhor entraria na chapa dele para o Senado, por exemplo? Não, eu acho difícil. Até que o Lula pedisse, eu acho muito difícil, porque nós temos visões antagônicas. Se fosse para fazer composição com alguém, naturalmente faria com Haddad, seria o meu, naturalmente, né? É que eu tenho esperança que o Haddad se convença e dispute o Senado, onde ele seria super útil, porque ele é muito amigo do presidente Lula, já foi ministro, certamente será requisitado para ser ministro e poderá colaborar com a campanha do presidente Lula. Eu volto a falar, se a prioridade é a eleição do presidente Lula e de preferência no primeiro turno, nós temos que fazer todo o esforço para que isso venha a acontecer sem muitos riscos. Porque você viu na Colômbia como está acontecendo, né, Tainá? Nós tínhamos uma posição preferencial na frente, podia ganhar no primeiro turno. De repente,
Provocou-se um segundo turno com uma coisa que ninguém pensava. Hoje já ninguém mais sabe quem está na frente, os números já são polêmicos, quem está na frente, porque a eleição de segundo turno é uma eleição um contra o outro, onde os eleitores acabam votando muito mais para rejeitar alguém. E eu tenho certeza que a experiência dos mais de 75 anos do presidente Lula vão levá-lo a decidir para tentar fazer a vitória o mais ampla possível, de preferência no primeiro turno. Governador, o senhor falou em Senado Federal, então eu vou aproveitar o gancho. E o senhor não enxerga um caminho dessa candidatura ao Senado Federal? É uma honra, né, para qualquer um do brasileiro ser senador. Eu nunca fui senador. Eu já fui governador, nunca fui senador, então é claro que é uma honra. Mas o que eu quero dizer é que uma candidatura não deve servir a você próprio, né? Eu já tive muitas funções públicas, estou 40 anos exercendo cargos públicos, e chega uma certa hora, nesse momento do quadro nacional, a minha preocupação principal é que nós continuemos no processo democrático. Eu tenho um neto, o Enzo, que tem 11 anos, e o meu sonho verdadeiro é que o Enzo possa continuar votando todas as vezes que ele escolha o seu candidato a deputado, a presidente, a prefeito. E eu tenho muito receio que nós possamos estar caminhando para uma interrupção do processo democrático se a gente reafirmar qualquer coisa autoritária. E esse caminho, portanto, do não autoritário, é o caminho que nós estamos tentando juntar. Quando o Lula optou pelo Alckmin, ele fez essa junção. Eles não são idênticos, eles são diferentes, são de partidos diferentes, têm visões diferentes, pensam diferentes. E aqui nesse círculo da democracia, cabe muito mais gente. Cabe o Rodrigo Maia, cabe o Molon, cabe o Freixo, cabem pessoas, cabe o ACM Neto. Eu não tenho nenhum problema com ninguém que pensa democraticamente, que a gente possa estar junto para evitar qualquer coisa que possa colocar em risco a democracia. Perfeito, obrigada, governador Márcio França. A gente agradece demais sua participação. Ele também é pré-candidato ao Palácio dos Bandeirantes pelo PSB. Obrigada pelas informações e pela troca aqui no CNN Sábado Tarde. Obrigado a vocês, parabéns pela CNN.